Oi, pessoal, meu nome é Patrícia Donanzan. A partir de hoje, eu vou estar com você uma vez por semana. Teremos 15 minutinhos de programa. Eu vou passar dicas sobre maquiagem. Se vocês tiverem alguma dúvida, alguma curiosidade, manda aqui pra gente, se inscreve no canal e deixa no comentário, que eu vou tentar resolver para vocês, mandar, né, as dúvidas. Sou cabeleireira, maquiadora há 20 anos. Acho que muita gente já me conhece, alguns vão me conhecer agora. Nós vamos ter 4 programas. Eu vou começar esse programa com base, o fundo da maquiagem, que vai ser o básico que nós vamos fazer em todas as outras. Eu vou começar com a pele. Vou ensinar vocês a como escolher a base correta, fazer o contorno. Nós vamos fazer o contorno em pó, com os pós, que é muito mais fácil. Corre-se menos risco de ficar tigrada, meio oncinha, animal print, quando se faz com corretivos e bases de várias cores. Então eu vou tentar passar para você aquilo que é mais fácil, que vocês vão conseguir tirar de letra em casa. Nós vamos começar, vai ser o primeiro programa desde o início, que é a limpeza e hidratação da pele, até o último, que vai ser a aplicação de cílios postiços. Vamos lá então? Vem comigo! Vou passar uma água micelar, que ela é limpa o que tiver de restinho e já dá uma hidratada. Mas também, se não tiver água micelar, não tem problema. Só lava com um sabonete neutro ou um shampoo a pele. Espera secar. Próximo passo, nós vamos passar, fala um glow, tá muito na moda, pode ser tanto um glow como um BB Cream. Esse é um blur da Natura, esse daqui é da Bruna Tavares. Trabalho com várias marcas porque é muito mais fácil e mais barato também, né? Vou passar um glow, ele já hidrata e ele vai dar um brilho na pele. Esse eu passo com a mão mesmo, tá, gente? Pra já vai vendo que vai dando um brilho, um viço na pele, ó. Dá um minutinho, espera secar bem para depois vir com a base. Vou dar uma dica para vocês. Sei que é difícil conseguir encontrar uma base próxima ao tom da pele da gente. Como vocês vão fazer o teste? Peguem 3 bases próximas do seu tom de pele. Eu vou fazer com a da Ana aqui. Só para vocês terem uma ideia, não passa no braço, no antebraço aqui, no pulso, não, porque rosto e pulso, totalmente diferente a pele, né? Ó, pega um pouquinho da base, pede pra moça da loja, você vai passar aqui, ó, passa. E você vai ver se ela vai igualar. A pele da Ana é vermelhinha, ela tem rosácea, né, Ana? Uhum. Então, ó, você tá vendo? Ela é legal porque ela vai ficar da cor do pescoço. Então, essa cor é a mais próxima pra Ana, porque ela gosta que tire um pouco esse tom avermelhado da rosácea. Vocês façam a mesma coisa. Testem 3 tipos. Aquela que aproximar da cor aqui do seu pescoço, você compra. Eu acho que é o mais fácil. Se tiver o rosto, a pele oleosa, legal mate, tá? É muito bom
Que assim já dá aquela, você não precisa ficar passando muito pó, já dá aquela selada na pele. Outra coisa, se vocês não tiverem esse daqui, é um kabuki. Esse é o da Vult, número 2. Se não tiver, vai com a mão mesmo. Eu até prefiro, mas vou fazer pra fazer bonitinho pra vocês, tá? A base, eu não falei a marca. Depois eu falo pra vocês a marca e o número dela. Ela tem uma cobertura leve, não é? Vocês já vão vendo que já vai, ó, vai anulando um pouquinho esse vermelho, o rosinha da pele da Ana. Não se assustem se a base, se falar, meu Deus, tô parecendo um fantasma, tá muito clara. Depois com o contorno, blush, é até bom que ela seja bem clarinha, porque daí nós usamos menos contorno. Vamos lá. A Ana gosta que escureça um pouco para que diminua a testa. Então, o que nós vamos fazer? Eu vou usar essa cor aqui, ó. Que ela é um menos quente, ela é mais friazinha, tá? Essas já são mais quentes, tá vendo? Essa é um pouco mais fria. Nós vamos pegar, dar uma batidinha para tirar o excesso. Sutilmente. Não. Para não ficar aquela risca, aquela mancha. É bem sutil. Vamos diminuir a testa. Ó. Já vão no... Ó como já vai dando a diferença. Olha aqui. E olha aqui é onde a gente tá fazendo contorno. Olha como vai deixando mais natural a cor da pele. Têmpora. Aqui, gente, deixa eu só explicar uma coisa pra vocês. A gente nunca sabe aonde que vai fazer o contorno. Eu vou mostrar pra vocês. Vocês vão me pegar daqui, pega o pincel e mede até o canto da boca. Essa, aonde está o pincel aqui, é onde vocês vão fazer o aprofundamento que as meninas passam. Ó, vocês viram que eu deixei uma marca. Nós vamos vir aqui, ó. São 5 centímetros. Vocês vão ver onde vai dar, vai afinar o rosto. Daquela profundidade na maçã. Sobressai a maçã e afunda aqui. Tá? Vamos lá. O outro lado, a mesma coisa. Aqui na pontinha da orelha, no burinho aqui. Até o canto da boca. Ficou a marquinha. Vamos lá. Vem com o mesmo pó ali da têmpora e da testa. 5 centímetros, tá, gente? Não se preocupem se vai ficar muito marcado ou não. Depois eu vou ensinar um truque pra vocês pra tirar todas essas marcas pra não ficar uma coisa muito marcadona, tá? Como se fosse uma risca. Como as meninas dizem, parece uma chinelada no rosto. Outro truque, tem papadinha, tem um queixo muito saliente, vamos fazer aqui, ó, papadinha, que a Luana gosta também. Aqui, vem com o pó. Isso é o contorno. Nós vamos provocar uma sombra que dá a ilusão de aprofundamento. É nessa hora que vocês vão tentar resolver, assim, resolver não, mas fazer tudo aquilo que te incomoda. Seu nariz tá grosso, é mais larguinho e tal. O da Ana não, o da Ana é certinho o nariz dela. Mas eu vou mostrar pra vocês. Eu vou pegar um outro pincel. Esse pincel aqui, tá? Esse é o da Macrylan. HB, WB 500.
ele vai servir, nós vamos esfumar a lateral, vamos fazer o contorno, vamos afinar. Vamos supor, é mais largo aqui, né? Então nós vamos vir com o pó, vem aqui e faz um L. Bem sutilzinho. O pincel é novo, tá, gente? Então ele vai sair em pelinho. Tirar o olhinho. Vem, marca bem aqui, ó. Se ela tivesse aqui, bem largo, nós viríamos até aqui, na sobrancelha. Mas não é o caso da Ana, tá? Se eu vier até aqui, ela vai ficar com aquele narizinho de Peter Pan, todo afundadinho, tá? Aqui. Se for o nariz de bolinha, aí você viria isso. Ficaria como um triângulozinho aqui, ó. Ok? Belezinha? Outra coisa. Agora nós fizemos todas as partes escuras, que é onde a gente diminui. Agora nós vamos vir com um mais claro, que é onde a gente vai querer que sobressaia, que abra o rosto, que vai ser meio, a bochecha, né, a, como chama aqui mesmo, fala? A bochecha, e em cima do nariz. Quando a pessoa tem aqui muito curto, e a gente quer dar mais evidência também, clareamos aqui. Eu vou fazer para vocês verem. Eu vou usar essa cor aqui, que também é bem friazinha. É um bege, né? Levemente rosado. Vou pôr aqui. Em cima do nariz. E aqui. Tô fazendo tudo com pó. Às vezes vocês vão ver na... Ah, no Instagram, em outras meninas passando e tal, que elas fazem tudo com corretivo, mas eu acho muito arriscado agora, tá? Então eu vou fazer tudo para que é mais facinho, que dá menos erro. Se você for ver, aqui dá que abriu, escureceu, então dá aquela iluminada. Ensinar a vocês. Isso daqui é o corretivo. Normalmente as pessoas fazem isso, riscam. Eu vou mostrar pra vocês, porque o correto é nós formarmos um triângulo aqui. Porque é uma ilusão de ótica, vamos supor. Vamos falar, porque a luz vem pra baixo. Olha aqui, ó. Até aqui na bochecha, tá, gente? Depois a gente vai tirar toda essa divisãozinha que fica. Sempre puxando. Se vocês tiverem alguma dúvida, depois no final eu passo pra vocês no Instagram e tal. Vocês podem mandar mensagens. Conforme for possível, eu vou respondendo. O fundo feito, tá? A pele tá preparada. O que nós vamos fazer? Vocês devem estar se perguntando, a sobrancelha, a pálpebra.
Isso vai ficar pro próximo programa. Nós vamos ver por etapas para vocês conseguirem entender tudinho, tá? Para eu poder passar o máximo para vocês, ok? Então agora nós vamos selar toda a pele dela. Essa daqui é da Playboy. É forte, chama lá. Se vocês quiserem. É um pó translúcido. Tá? E ele vai, eu vou selar com ele. Pincel, tem grossão, porque nós vamos nas sombras. Pinceladas de leve. Pele pronta. A partir dessa daqui você faz a maquiagem que você quiser. Você pode abusar em cor, carnaval agora, né? Pode pintar e bordar, tá bom? Essa daqui é o básico. Isso você vai ter que fazer em todas as maquiagens. Então agora fica para próximo programa. Eu venho e mostro para vocês como fazer uma sobrancelha, aplicação de iluminador, de sombras, várias outras dicas eu vou dar. Aguardo vocês no próximo programa.